Vamos pra cima, gente, com o nosso amor, com a nossa hipocrisia. Vamos pra cima, gente, com o nosso amor, com a nossa hipocrisia. Para nós que nos inspiramos no Cristo que acolhe. Chutaram crucifixos que estavam no chão. Eles carregavam duas imagens de Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora das Graças. Minutos depois, com uma delas já destruída, um dos manifestantes pega outra imagem e a atira contra o chão. No Cristo que esteve ao lado dos doentes, não há nada mais importante do que pensar na construção de um país em que as crianças possam ter aquilo que nós desejamos para os nossos filhos. Eu defendo que o aborto seja tratado como um tema de saúde pública no nosso país. Lutamos há décadas pela legalização do aborto. Brasileiros que não são cristãos, como eu, né, sejam penalizados, não é certo. Brasileiros que não são cristãos, como eu, né, descriminalização das drogas, da maconha em especial, né? Eu defendo a tributação das drogas e acho que o Brasil precisa fazer essa discussão, sim. Nós vamos promover o desencarceramento de pessoas que cometem pequenos delitos, que é hoje o maior contingente de prisioneiros. Nós também resistimos muito no Congresso aos ataques aos materiais didáticos que garantiriam a educação pela diversidade. A gente conquistou o poder pela via do voto. E pela via do voto, dentro da democracia que está estabelecida, a gente, por enquanto, tem que jogar com as regras dele. Esse é o problema.